som para abençoar a sua vida, mensagem de Deus para trazer alento ao seu coração. Hoje é sábado, silencioso sábado, sábado depois da sexta-feira, daquela sexta-feira fatídica, cruel, difícil, dolorosa, com jeitão de final, tudo acabado. Sábado, silencioso sábado, com aquela sensação de desesperança. Nosso Senhor escreveu a promessa da ressurreição não em livros apenas, mas em cada folha da primavera. Já bem disse Martim Lutero, a história silencia, nada acontecia. É sábado. Jesus finalmente repousava depois de tanto tempo em que raramente parava. Era tanta palavra para falar, era tanta cura para fazer, era tanto lugar para ir. Seu sábado, o repouso, chegara. Seu corpo descansa. Para os seus discípulos, amigos, seguidores, fora-se toda a esperança. Se ele era o Messias, por que o Deus bondoso, aquele sofrimento todo, estava permitindo? Tirá-lo vivo da cruz? Não poderia? Será que não poderia? Será que não poderia ter poupado? Como assim Deus morrer? E nós achávamos que... E agora, o que será de nossas vidas? Seu mestre no sepulcro enterrado, era tudo acabado. Pelo menos na perspectiva humana, a perspectiva limitada humana, como se tivessem crido em vão. Pobre não pode mesmo ser bem-aventurado. Bem que ele perguntou durante a agonia por que fora abandonado. Deus meu, por que me abandonaste? Por que me desamparaste? Duro era-lhes viver depois da sexta-feira, que não lhes parecia mistério, mas apenas desamparo. O corpo do Cristo, no horto, não lhes servia de conforto, era apenas desespero. Sepulcro, pedra, selado, as lágrimas, rolando, regavam aquele jardim. Não sabiam o que sabemos agora pelo Novo Testamento. Um anjo o pegaria pela mão, desataria das suas vestes os nós e o levaria para fora, onde deslumbrava o sol. Junto com o galo no fim da madrugada brotaria um novo canto que irromperia na garganta e cessaria todo lamento. Ressurreição. Mensagem cabal de que quem tem a última palavra é o Pai do céu, é o nosso Deus. E que nós façamos como Jesus, ousemos, ainda que sem entender tudo, entregarmos o nosso espírito nas mãos do Pai, a nossa vida, o nosso coração. Quando for sábado na sua vida, não pense que o Deus eterno não esteja em ação. O domingo vai chegar, vai raiar, a manhã da ressurreição, porque houve uma manhã que mudou a história da raça humana, da humanidade, de todo o universo. Hoje nós podemos acreditar que, ainda que estejamos vivendo um sábado silencioso, a manhã de domingo vai chegar. Uma manhã de novidade, uma manhã de nova vida, uma manhã de ressurreição, uma manhã de milagre. Creia nisso. Hoje é sábado. Talvez você esteja vivendo esse sábado, um longo sábado de silêncio, mas creia, a ressurreição é real. Portanto, amanhã é domingo, um novo dia vai raiar. Simão Pedro também viu os lençóis e o lenço que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, e que não estava com os lençóis, mas enrolado num lugar à parte. Deus te abençoe.
Que o Senhor nos abençoe e que o Senhor nos capacite a crer no Cristo vivo, no Jesus que está vivo e porque Ele vive.